Associação dos Advogados Trabalhistas de Santos Região, neste ano completou 46 anos. E também tivemos hoje a posse do novo presidente André Mazeu e toda a sua diretoria. Eu, como ex-presidente Vanessa Morrese, desejo uma excelente gestão ao André e toda a gestão e diretoria. Obrigada. É um prazer recebê-los hoje aqui na nossa posse como presidente da ATS. Eu fico muito honrado com todos os amigos aqui que vieram nos prestigiar. Eu agradeço de coração toda a minha diretoria, que nós vamos nos colocar sempre no empenho para poder estar sempre melhorando, cada vez mais atuando em favor da ATS. E contem sempre com a gente. Muito obrigado mais uma vez, só tenho a agradecer. Como vereador, tive a honra de ser autor da lei que tornou a ATS de utilidade pública. E uma forma de agradecimento e reconhecimento pelo trabalho da doutora Vanessa Morrese. E agora, nosso novo presidente, doutor André Mazeu, o que eu desejo é um excelente mandato para que possa tornar o direito trabalhista de Santos cada vez mais relevante no cenário nacional. E sejam anos de muitos bons frutos da ATS sob gestão do André Mazeu. E pode contar conosco em todo momento. Eu sou Maria Carolina, presidente da Associação dos Advogados de Santos, que tem a honra de receber hoje a posse da nova diretoria da Associação dos Advogados Trabalhistas de Santos e Região. Desejo ao Dr. André e toda a sua diretoria muito sucesso e conte sempre com a Associação dos Advogados de Santos, porque a união da nossa categoria é que vai fazer a força perante os tribunais, perante a nossa justiça. Muito obrigada. Deixar aqui um abraço para Vanessa e sucesso, André. Sucesso, uma profícua gestão e conte sempre comigo na Câmara Municipal como colega advogado. Um grande beijo de você. É com imenso prazer que a nossa casa, a Associação dos Advogados de Santos, celebra juntamente com a Associação dos Advogados Trabalhistas de Santos e Região, posse do nosso também diretor André Mazeu. E desejamos a ele uma gestão maravilhosa, de grande sucesso, e não só para ele, mas para toda a sua gestão, os seus diretores, seus conselheiros. Então, Mazeu, que você tenha assim, uma gestão muito profícua. Fica com Deus e tudo de bom. Comissão de Direito do Trabalho da OAB está aqui na posse do Dr. André Mazeu. Estamos aqui colocando à disposição da associação a nossa comissão para a gente trocar ideias. Vamos colocar em prática aí alguns planos que nós já conversamos aí com a associação, fazer palestras em conjunto, convidar a associação e também iremos participar dos eventos juntos. Espero que ele tenha um sucesso grande à frente da associação. Hoje eu quero parabenizar o Dr. André Mazeu pela posse da ATS hoje, nesse dia.
aliás, 46 anos da nossa querida Associação dos Advogados Trabalhistas de Santos e região. A doutora Vanessa também, que está saindo nesse dia, entregando a posse para o doutor André Mazeu. Parabenizar e que tem uma gestão profícua, de luta, das prerrogativas dos advogados trabalhistas da nossa região. Isso é uma tradição muito importante, muito bonita da nossa querida associação. Obrigada a todos.